A natureza não se sustenta apenas pela competição. A verdade é muito mais complexa. Grande parte da vida depende de relações invisíveis de cooperação, formando redes biológicas onde a sobrevivência está ligada ao equilíbrio coletivo. Plantas, animais, fungos e bactérias trocam energia e informações, criando sistemas interdependentes que mantêm ecossistemas inteiros funcionando. Muitas espécies não conseguiriam existir isoladamente. Quando essas redes são rompidas, o equilíbrio natural se perde. A cooperação invisível mostra que a vida não evolui sozinha. Ela se mantém em rede, sustentada por interações silenciosas que garantem a continuidade dos ciclos naturais.